EGM Jair Araucária, Guarda Municipal de Araucária. Jair, madrugada aí, primeiras horas de sexta-feira aí, uma apreensão de 4 indivíduos após uma perseguição aí pela área central de Araucária. E vocês acabaram logrando êxito em pegar essa galerinha aí com simulacro. Como que vocês chegaram até essa situação aí? A viatura estava em patrulhamento pela Vitor Ferreira do Amaral e entrando na Arquelau para prosseguir no patrulhamento, eles vinham na contramão, fizeram o retorno e subiram em direção à prefeitura. A viatura fez o acompanhamento tático, eles retornaram, foram em direção a Manuel Ribas e em frente a uma academia que tem próximo à rotatória da Manuel Ribas, eles bateram o carro na viatura que nós nos encontrávamos. É, feita a abordagem, os mesmos já estavam com um simulacro de pistola e confessaram que foi feito o furto desse veículo com eles estavam em Curitiba, no Shopping Paládio. E tinham feito mais dois assaltos aqui em Araucária, um próximo ao bairro Planalto e outro no centro mesmo, próximo à farmácia Nicei. É, a nossa central entrou em contato com as vítimas e foi informado da situação. E os mesmos estão sendo conduzidos à DP agora para as devidas providências. Essa pesada aí, tudo de 17, apenas uns de 18 anos, 16 anos, são moradores de que região aqui em Araucária? Dois do Jardim Arvoredo e dois do Jardim Portelinho. Todos lá daquela região lá de cima. E em posse desse simulacro, eles ganharam também pedestre aqui na região de Araucária, né? Ganharam um na próxima farmácia Nicei, na Vitor do Amaral, e outro na Avenida Arquelau, próximo ao bairro Planalto também. Esse veículo recuperado, se comunicado ao proprietário, Ger? Já a nossa central entrou em contato com o proprietário e o mesmo informou que pela parte da manhã ele estará vindo à delegacia para resgatar o veículo dele. Trabalho rápido da GMA. Você falava no início para nós em off que houve um acompanhamento tático, que a rapaziada tentou dar o pinote, fugir da Guarda Municipal aí, confere? É, positivo. Eles saíram da Avenida Arquelau no começo dela, aqui com a Vitor do Amaral, e foram até a Avenida Manuel Ribas, onde logramos êxito na abordagem. Eles não ofereceram nenhum tipo de resistência ao ser enquadrado? Na hora não, porque sim que eles estavam tentando fugir da viatura, mas aí como eles bateram o carro, os mesmos foram abordados e obedeceram todas as ordens de abordagem. Ok, já.